Olá, vamos continuar nessa sequência. André Luiz, o cientista espiritual. Eu estou, nesses últimos capítulos, estou falando muito do livro O Mecanismo da Mediunidade, que é o um livro escrografado pelo André Luiz, pelo Chico Xavier, através do espírito André Luiz. E o Chico Xavier e o Valdo Vieira, esse livro o Valdo Vieira também participa. E está na FEB, você encontra esse livro. E hoje ele vai falar nessa lição 345, a função da psicometria. Ele está falando da psicometria, essa capacidade que a tem de entrar em contato através de objetos, de roupa, de lenços, em contato ou do ambiente que está vivendo, encontrar a pessoa, pessoa desconhecida e que se perdeu, uma série de coisas, é uma desse tipo. Então ele está dizendo qual é a função da psicometria? Ele diz clareando o assunto quanto quanto possível. Vamos encontrar ao médio de psicometria a individualidade que consegue desarticular de maneira automática a força nervosa de certos núcleos, como por exemplo o da visão, da audição, transferindo-lhes potencialidades para as próprias oscilações mentais. Efetuada a transposição, temos a ideia de que o medianeiro possui olhos e ouvidos a distâncias do envoltório denso, acrescendo muitas vezes a circunstância de que tal sensitivo, por autodecisão, não apenas dissocia, desassocia os agentes psíquicos dos núcleos aludidos mas também opera desdobramento do corpo espiritual em processo rápido, acompanhando o mapa que lhe, lhe traça as ações no espaço e no tempo, com que obtém, sem maiores embaraços, montante de impressões e informações para os fins a que se tem em vista. É, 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 é muito interessante, porque essa, essa mediunidade de psicometria a polícia dos Estados Unidos usa muito para alguns paranormais que têm essa, essa faculdade. Ele leva, por exemplo, o sujeito desapareceu. Ou ele quer localizar um ladrão, não é? um bandido, alguém que matou alguém. Ele pega a roupa da pessoa e coloca ali junto do médio. O médio, às vezes, pega nela. Às vezes, ele forma a desassociação do centro de força. É como se ele exteriorizasse. É como se o sentido, por exemplo, exteriorizasse só a visão. E ele é capaz de descrever onde é que a pessoa está, localizar, dizer como é que está. E se foi essa quem foi, às vezes não é aquilo que eles estão pensando. Ou essa pessoa que desapareceu ele localizar, esse documento onde é que está. Eles usam muito isto. E ele faz isso, às vezes, num tempo, num tempo recorde. Então, dá a impressão que, como se o espírito dele transportasse até lá. E o André Luiz está dizendo que se transporta. Não só ele transporta os, esse, esse sentido dele de visão, porque a visão, na realidade, ele tem a visão aqui, mas a visão é controlada lá no, no, no perispírito. E essa visão do perispírito é que é deslocada. Então, é como se ele, e ela deslocada, ele traz essas informações. Ele tem capacidade de fazer isso facilmente. Então, ele está dizendo a função disto e abre um leque de grandes pesquisas para os cientistas no futuro quando forem pesquisar sobre psicometria. Apesar de ter alguns cientistas na época de Kardec que começaram a fazer pesquisas sobre isso. O Bozano, o Richer fez muita pesquisa sobre isso, mas, mas outros virão para fazer pesquisas sobre esse assunto, talvez agora mostrando as reações químicas que acontecem num, num, num simples fenômeno como esse. Até o próximo encontro com essa série. O cientista espiritual André Luiz.